Galera, bom pessoal, eu sempre tenho recebido aí vários pedidos aí do pessoal que acompanha meus vídeos para mostrar aí todas as minhas machadinhas, e eu trouxe hoje para o mato, vim aí dar uma passeada com meu mano que está me visitando e resolvi trazer aí as minhas machadinhas para mostrar para vocês. Algumas já tem vídeo delas em uso, algumas já tem um vídeo demonstrando elas e comentando a respeito de algumas. Mas para não ficar um vídeo aí cansativo, eu vou mostrar elas e fazer um breve comentário só das que eu não fiz ainda. Bom, tá difícil aqui, eu não vou conseguir colocar elas depois de novo onde elas estão, então eu vou mostrando. Aqui já tem um vídeo falando dela e o outro que eu mostrei as partes das minhas machadinhas. É uma Imbel Pantaneiro, uma excelente machadinha. Só vou mostrando aí mesmo para a galera conhecer, aqui tá todas as machadinhas que eu tenho. Essa aqui, que ainda não tem nenhum vídeo meu, é bem pequena e simples, para arremesso é muito boa. É aí feita pelo Michael Stein. Desculpe aí, Michael, se eu falei teu nome errado. Tá, o Michael mandou para mim essa machadinha, muito gostosa de arremesso, ela é muito boa para trabalhar em talhe também. Essa madeira que eu tenho aqui é um cerne, sei lá do que, é difícil de encravar a madeira aí. Aqui eu tenho, galera, uma tramontina, daquela modelo de carpinteiro, com a orelha aqui, com a unha, depende da região aí. Essa tá original, eu modifiquei em uma aí, que dá pra ver nos vídeos do Christian. Eu modifiquei em uma, troquei o cabo, mas essa eu resolvi manter original. Ela tem um fio muito bom, pega um fio muito bom essa machadinha da tramontina. Galera, aqui também da forma original, também tem um vídeo meu mostrando, é uma São Romão. É uma machadinha muito barata, vale a pena ter uma machadinha dessa. Essa ainda está com selo aqui, é novinha, só está para coleção mesmo. Essa eu resolvi deixá-la original. Aqui eu tenho uma machadinha da São Romão original. Essa foi o vídeo aí que vocês já acompanharam no meu canal sobre a machadinha São Romão. Apenas aqui eu modifiquei o cabo e fiz esse cabo para ela, deixei a lâmina original. Um cabo com cunha, eu faço esse tipo de cabo aqui. Essa aqui é uma... Esse cabo é em cedro. Não vai caber tudo aí. Essa machadinha aqui é um tomahawk da... Eu sempre esqueço o nome da... É uma machadinha chinesa aí, foi o Bianchini que me mandou. Esse tomahawk, agradeço o Bianchini aí pelo presente. Agora eu fiz um cabo aí que não ficou funcional para arremesso, porque ficou um pouco mais pesado, então ele dá diferença no balanço. Mas vocês vão ver o vídeo dela, refeito o vídeo com um cabo novo. Pelo menos esse cabo aguentou o tranco aí. Eu vou pôr elas embaixo aqui, galera. Vamos lá. Aqui foi um presente aí dos amigos do fórum. É uma machadinha de sobrevivência da Guepardo, todo mundo sabe o que aconteceu, quebrou esse cabo. E eu pus uma madeira dentro ali e emendei o cabo aqui com um parafuso Loveless, só para deixar para exposição na minha coleção. Mais uma, que vocês já conhecem, já tem um vídeo falando, é um tomahawk aqui artesanal, feito pelo Bruno Cavaledo, é um cara aí de campo... Não, é... Bruno Cavaleiro, um cuteleiro aí de Campo Grande. Um tomahawk. Essa aqui é uma machadinha Stwing, americana. Foi um presente aí do amigo Zé Carlos. Tem um vídeo que eu faço um comentário também a respeito dela. Ela é toda em aço. Produzida nos Estados Unidos com cabo com rodelas de couro prensada. Excelente machadinha. Aqui eu tenho uma Collins. Uma original Collins, foi me dada aí por um amigo aqui de Foz do Iguaçu, o Benito. Ele me deu a cabeça da machadinha, uma machadinha leve de 200 gramas, e eu fiz o cabo.
Esse cabo é cedro também. É uma machadinha bem leve, eu usei cedro por ser uma madeira mais leve também. Uma excelente machadinha. Aqui eu tenho uma tradicional Tramontina, de 600 gramas, uma machadinha forjada. Também está original, a única coisa que eu passei uma fial na ponta dela lá. Uma excelente machadinha, o pessoal aí que está querendo começar aí o uso de machadinha em campo. Ela é pesada, boa para rachar lenha, a cunha dela é muito boa. Tem uma cabeça aqui que você pode usar como martelo, fincar estaca, alguma coisa assim. Uma excelente machadinha com preço muito acessível. Aqui é uma cópia aí do Echo Hawk. Essa aqui é uma faca que vira um tomahawk, feita pelo Pedro Lopes, artesanal em 51-60, muito útil. Tem um vídeo meu falando sobre ela também. Aqui também é uma São Romão, que eu modifiquei ela, pintei ela de preto, cortei essa parte de trás da machadinha aqui. Deixa eu tentar alinhar as duas para você ver a diferença. Eu cortei essa ponta sobrando dela aqui, ficou bem funcional, um pouco mais leve que a original, e o cabo anatômico aí feito por mim também. Aqui uma Wenzel, também tem um vídeo meu falando sobre ela, uma excelente machadinha, muito boa. Também é um ótimo custo-benefício aí em relação às machadinhas nacionais, uma excelente ferramenta. Esse grandão aqui também é um machado desgalhador da Wenzel. Eu incluí como machadinha por ser de médio porte, não grande. Incluí como fazer um pequeno machado. Vou deixar ele aqui embaixo também. Aqui eu tenho as minhas, não são preferidas, mas as minhas mais usáveis. Essa é a primeira machadinha que eu possuí, feita aí pelo Aldo Vordel, um grande amigo, um grande mestre aí, foi meu mestre, foi mestre do meu irmão, que me ensinou muita coisa. Esse cabo foi feito na unha, no mato, depois eu dei uma melhorada nele. Também tem um vídeo meu falando sobre essa machadinha. E aqui as mais top aqui de uso. Essa é um modelo feita pelo mesmo cuteleiro. Ele não é um cuteleiro, é um artesão, o Aldo Vordel. Foi aí que eu me inspirei para fazer os cabos novos das minhas machadinhas. Esses cabos novos aí que eu ando fazendo. Foi inspirada nessa machadinha aqui. Tio Aldo fazendo escola. Fazendo escola, realmente, sempre, né? Sempre ensinando. O mateiro velho aí ensinando a gente. Até agora, na hora de dar um presente, me ensinou a fazer um cabo desse aqui. É uma das minhas preferidas, é muito leve. Tem um vídeo meu falando só sobre ela, fazendo entalhe com uma machadinha. E essa aqui é a minha nórdica, né? O modelo nórdico aqui, o modelo Viking, feita pelo cuteleiro Andrei Navarre. Uma machadinha com 59 RC. Uma machadinha excelente, rapaz, para bushcraft. Opa. Bom, galera, essas aí são as minhas machadinhas. Acho que atendi aí o pedido de vários amigos que solicitar. Um abraço a todos.